Tudo pronto, esperando o pessoal entrar. Oi, pessoal, boa noite. Boa noite, Renata, fotógrafos pet. Boa noite, André. Boa noite, Wendel. Pessoal, hoje eu passei a tarde inteira gravando vídeos para vocês. É super corrido aqui, tava agora fechando um ensaio com uma cliente no telefone. Então pode ser que eu fique um pouco sem voz, um pouco rouca hoje durante a live, tá? Já vou avisar vocês, já peço desculpas. Mas vai dar tudo certo. O mais importante aqui, mesmo que a voz falte um pouquinho, tô até meio descabelada aqui hoje, mas o conteúdo é bem bacana, tenho certeza que vocês vão gostar. Então vou esperar aqui um minutinho, esperar o pessoal entrar. Boa noite, Rô. Vamos esperar aí mais um pouquinho. Ah, esqueci de pôr meu fone, pessoal. Vocês estão ouvindo bem? Que doida, né? Deixei o fone aqui na mesa. Tô falando que eu já tô meio atrapalhada. Acho que agora vai ficar melhor. Me avisa só, pessoal, se vocês estão me ouvindo bem. Esperar aqui o pessoal comentar. Estamos ouvindo. Não, gente, é sério. Hoje eu gravei 4 aulas. E eu falei com 2 clientes, fechei 2 trabalhos. Eu fechei um trabalho com um cliente, muito legal. Ele fez surpresa para a esposa. Ele tem dois. A Renata falou, ficou melhor. Eu imagino, né? Porque o fone estava na mesa, sacanagem. Mas vamos lá. Eles têm 4 pets, eles têm 2 gatos e eles têm 2 cãezinhos. E aí o marido fez surpresa e comprou um ensaio com um álbum para presentear a esposa. Achei tão bacana. Então pode ser uma ideia legal aí, pessoal, ó, montar um voucher, né, de presente, para os maridos presentearem suas esposas. Aí quem sabe a gente faz um dia uma live falando um pouquinho, sobre isso. Eu vou esperar aí mais um minutinho para o pessoal chegar. Hoje a gente tem bastante conteúdo, tem bastante dica legal, falando aí sobre parcerias. E eu vou dar uma dica, pessoal, que dá para colocar em prática ainda amanhã, se vocês forem rápidos aí, para fazer foto de Dia dos Pais e fazer um dinheirinho aí ainda esse mês. Ainda dá tempo, falta uma semana aí para o mês acabar. Então eu tenho certeza aí que vocês vão gostar dessa dica. Boa noite, Jorge. Boa noite, Vini. Boa noite, Marine. Boa noite, Fujita. Pessoal, vocês chegaram a assistir a aula que eu deixei, sobre ensaio pet na prática, uma aula bem legal que eu gravei, uma aula bem completinha. E ela tá lá no meu link da bio, totalmente gratuito, é só clicar lá e se cadastrar para assistir. Essa aula vai sair do ar em breve, ela não vai ficar lá muito tempo, tá? Acho que semana que vem ainda fica, mas não deve passar muito disso, não. Então, quem ainda não assistiu, vale muito a pena clicar lá e assistir, tá bom? Ah, o Vini falou que assistiu e gostou. Que legal, Vini. Ficou feliz. Eu adorei, Vini, essa foto que você fez aí eu não sei se é um Golden ou um Labrador, né? Me parece um Golden. Com o petisquinho ficou ótimo, ficou super divertida. Gente, eu vou começar então, porque a gente tem bastante conteúdo hoje. Se eu ficar enrolando aqui muito, não vai dar tempo de falar tudo, tá? Mas vamos lá. Eu vou hoje dar aqui algumas dicas para vocês de como fazer parcerias que realmente funcionam. O que que eu considero uma parceria que funciona? É uma parceria que dá dinheiro, né? No bom e claro português. Não adianta a gente ficar fazendo parceria em troca de, ah, eu vou divulgar as suas fotos. Se isso não traz cliente e não traz dinheiro pra gente, é legal a gente fazer uma outra, é legal sim a gente conseguir mais exposição,
Mas no fundo a gente tem que dosar isso e a parceria precisa trazer um retorno financeiro para a gente. Então, por que que eu resolvi falar de parcerias hoje? Primeiro porque esse é um tema que parece clichê, né? Todo mundo fala isso na live, ai, várias pessoas me pediram. Mas é verdade, gente. Vários fotógrafos me mandaram mensagem, me mandaram direct, dizendo que não conseguem mais clientes, como é que faz para conseguir cliente? Como é que eu faço para abordar um parceiro? Como é que eu sei se a parceria vale a pena, se não vale? Então, eu acho que é muito legal a gente abordar esse tema numa live, porque a gente consegue aí trocar informação. E também porque o Dia dos Pais está chegando. Dia dos Pais é dia 9, falta aí, a gente tem mais a semana que vem e mais uma, né? Mais ou menos 15 dias. Então, dá tempo ainda assim de fazer uma parceria, de fazer uma ação de Dia dos Pais. E fazer dinheiro ainda esse mês, tá, pessoal? Para a gente começar, eu acho que é bem importante a gente definir o que é uma parceria. Parece muito óbvio, né? Ai, Andréia, parceria é algo que é bom para todo mundo. Ok, mas muitas vezes, quando a gente faz uma parceria, a gente fica muito preocupado no que a gente vai receber. E a gente não se preocupa se o que a gente está oferecendo para outra pessoa é de fato importante para ela e de fato tem valor para ela, tá? Por que que eu estou falando isso? Às vezes você monta uma parceria que para você parece muito legal, só que a gente não vive lá no lugar do parceiro, a gente não sabe como é o negócio do parceiro, a gente não sabe quais são as necessidades que ele tem. Então, às vezes a gente vai oferecer uma coisa para ele não é interessante. E por isso que o parceiro te dá aquela resposta assim: "Ah, tá bom, a gente vai conversando, eu vou pensar um pouco, a gente se fala". Por quê? Porque aquilo talvez não tenha sido relevante para ele, tá? Então, a gente sempre precisa lembrar que a parceria precisa ser boa pra gente e também ser boa pro parceiro. Além de ser boa para o fotógrafo e para o parceiro, ela precisa ser boa para os clientes, para os tutores, para as pessoas que vão participar dessa ação que você vai fazer. Porque às vezes você vai, por exemplo, num pet shop, e aí você pensa lá, ah, eu vou fazer um sorteio assim, assim e tal. Só que às vezes você vai sortear uma coisa que os clientes não têm interesse em ganhar. Né? Eu tenho certeza que eu vou falar aqui para vocês, gente, vou sortear aqui uma sessão para vocês virem tomar uma injeção. Vocês vão querer? Ninguém quer, gente. Ninguém gosta de tomar injeção, né? Se você não tá muito doente, você não vai querer. Se fosse uma vacina, né, do coronavírus, ia bombar aqui essa live, ia dar 2.000 pessoas rapidinho. Então a gente precisa sempre olhar os três envolvidos, não só você como fotógrafo e o seu parceiro, seja o pet shop, seja a creche, seja o veterinário, seja quem for aí o adestrador, mas também quem é o cliente e se isso que a gente vai oferecer vai ser relevante também para o cliente, se ele vai querer participar dessa ação que a gente vai fazer com o nosso parceiro. E aí, pessoal, é importante você conversar então com o um parceiro, entender um pouquinho como é o público dele, entender o que que ele precisa. Será que ele está precisando de fotos do espaço dele? Será que ele está precisando de fotos de cães para pôr no site, para pôr na rede social? Será que ele está precisando de fotos das prestações de serviços que eles têm? Então, não necessariamente, se você vai, por exemplo, fazer um mini ensaio no parceiro. Não é necessariamente as fotos do mini ensaio que ele precisa, talvez ele precise de outros tipos de foto que você pode aproveitar que você já está lá e fazer para ele. E essa parceria vai ser muito mais interessante para ele. Mas a gente vai falar um pouquinho mais disso ali, um pouquinho mais para frente, em mais detalhes, tá, pessoal? Como é que eu faço então para escolher um parceiro, né? Eu imagino que. Acabei não perguntando aí em que cidade que vocês estão, mas é muito provável que aonde vocês estão tem vários pet shops, tem vários veterinários. Pode ser que tenha creche para cachorro, pode ser que não. Tem algumas cidades talvez mais do interior, cidades menorzinhas talvez não tenha. Mas em cidades maiores com certeza tem bastante creche para cachorro. Como é que eu escolho? Eu vou no que está mais perto da minha casa. Eu vou no que eu conheço e frequento, enfim. Eu coloquei aqui para vocês, alguns quesitos, tá? Para você conseguir escolher um parceiro que pode te dar mais retorno.
A primeira coisa, pessoal, esse parceiro precisa estar numa região, obviamente, que você consiga atender. Então, não adianta você procurar um parceiro, numa outra cidade que você não vai ter disponibilidade para ir toda hora para aquela cidade, fotografar os clientes daquele parceiro, né? Porque a ideia é que esse parceiro, os clientes que são clientes dele, se é um pet shop, por exemplo, a ideia é que os clientes do pet shop passem a ser seus clientes. Então, é importante que seja numa região que você consegue atender. E é muito importante, e talvez aqui que muita gente erre, é muito importante que o teu parceiro atenda o mesmo tipo de cliente que você quer atender. O que que é isso? Se você tem, por exemplo, um trabalho mais caro, um trabalho mais diferenciado, um trabalho um pouquinho mais exclusivo, se você não trabalha muito por volume, às vezes você atende menos clientes, ou seja, esse é um trabalho que talvez seja para uma classe mais alta, um pessoal que tem maior poder aquisitivo. E aí você vai lá num pet shop que é mais simplesinho, que vende a ração mais simplesinha, que o ambiente não é. Eles não têm uma preocupação ali com o ambiente ser bonito, ser agradável. Ou seja, ele atende um cliente que ele vai lá comprar uma raçãozinha, ele vai lá comprar um remedinho que ele precisa, mas não é um cliente que de fato investe no pet. Não é um cliente que de fato ele vai buscar o melhor produto. Não é um cliente que talvez ele esteja tão preocupado em ir num pet shop bacana, que vai ter ali um vendedor mais especializado, que vai passar mais informações, que ele vai ter um atendimento mais exclusivo. Então, você precisa entender se o cliente que frequenta esse parceiro é o cliente que você quer fotografar. Não adianta nada você fazer uma parceria com um lugar que atenda pessoas que estão aí totalmente fora, da sua persona, né? Ou do seu avatar, ou do seu público-alvo. Então, isso é uma coisa muito importante. E o contrário, pessoal, também acontece, tá? Se você, por exemplo, faz um ensaio que é mais simples, que é menor, que tem um valor mais baixo, não adianta você ir no melhor pet shop da sua cidade, aquele pet shop que só tem carrão, que o banho lá custa R$ 200 do cachorro, e você vai lá oferecer um ensaio de R$ 200. Porque ele não vai ver valor no seu ensaio. Ele vai falar: não, mas isso não deve ser bom porque é muito barato, né? O ensaio custa o preço do banho. Eu gasto isso por semana para dar banho no meu cachorro. Então isso precisa estar equilibrado. Bom, pensando então um pouquinho nessas duas coisas, Andréia, como é que eu escolho, né? Eu já sei que eu vou atender ali num bairro tal, é um bairro bacana, é um bairro que tem um público que é o mesmo público que eu atendo. Eu já vi ali que o pet shop é legal, é bonitinho, tem creche, tem vários veterinários. Como é que eu vou escolher? Se você tá, por exemplo, em São Paulo, tem pet shop igual tem farmácia e padaria, né? Cada dois, três quarteirões você esbarrou num pet shop. E você precisa priorizar, não dá para você querer falar com 10, 20 ao mesmo tempo. Eu vou dar uma dica aqui, pessoal, que eu acho que é uma dica muito legal. E eu acho que e é aqui que a gente vai fazer a nossa ação aqui Dia dos Pais, tá? Que é você procurar lugares que tem creche para cachorro, tá? Ou daycare, se você prefere aí uma palavra em inglês mais chique, mas alguns lugares chamam de creche, alguns lugares chamam de daycare. Mas é aquele lugarzinho que o cachorrinho vai lá durante o dia e ele fica lá basicamente para brincar, para se distrair e para não ficar em casa deixando o tutor enlouquecido, não comer as coisas, não ficar estressado, tá? Por que que eu acho que a creche é um ótimo lugar para você fazer parceria? Primeiro, porque os cãezinhos estão lá o dia inteiro, talvez todo dia, talvez uma, duas vezes por semana. Mas, se você vai, por exemplo, fazer uma parceria com uma loja, com um pet shop, é muito provável que para você atender um grande volume de clientes, você vai ter que ficar lá o dia inteirinho, né? E aí, por exemplo, a pessoa levou o cãozinho para tomar banho, ela vai querer fazer a foto depois do banho, você vai ter que esperar uma hora e meia aquele cachorro tomar banho para você fazer a foto. Se você vai numa creche, tem creche, gente, que tem 100 cachorros por dia, tá? Creches menores de bairro geralmente tem aí 20, 30 cachorros. Então, você consegue ali numa tarde fotografar período vai de 3 a 4 horas, fotografar talvez 15, 20 cães. Então é um volume muito melhor. Você consegue atender muito mais gente
num período menor. Os cachorros já estão lá. O pessoal da creche pode te ajudar com as fotos. É muito mais fácil você fotografar o cachorro sozinho, com o pessoal da creche te auxiliando, do que quando um tutor traz o cachorro de casa, que ele já vem no carro, ele já chega agitado, ele chega ansioso, e aí você tenta botar ele num mini cenário para fazer uma foto, tá? Isso demanda muito mais tempo e talvez até você não consiga, fotos tão legais. Então, eu particularmente, a parceria que eu tenho que me traz mais resultado são as parcerias em creche. E um outro ponto é, se esse tutor, ele mensalmente investe um dinheiro no cachorro, para o cachorro ir para a creche, então a pessoa, se ela tem essa preocupação, né, esse cuidado, ele não gasta só com comida e com veterinário, ele gasta com o bem-estar do pet dele. Ele está mais predisposto a gastar num ensaio fotográfico, tá? Com certeza, se a pessoa paga ali 200, 300, R$ 400 por mês para esse cachorrinho ir ali brincar na creche, ele vai poder ali comprar meia dúzia de fotos com você, gastar 50, 100, R$ 200 numa sessão de fotos. Então, essa é uma dica que eu dou aí para vocês. Hora que acabar aqui a live, agora não, fica na live até o final que eu ainda vou explicar como é que você vai fazer essa parceria, tá? Então, não sai agora procurando aí as creches, mas assim que acabar, pessoal, busca creches que estejam aí na sua região, que vocês consigam atender, para você já ir lá bater na porta amanhã e tentar fechar uma parceria para já fotografar na semana que vem, para o Dia dos Pais. Bom, como é que eu vou achar essas creches? Gente, no Google, se você jogar lá creche para cachorro, daycare para cachorro, você vai achar várias, tá? Nas grandes cidades, com certeza tem, São Paulo, Rio, Curitiba, Florianópolis, essas são cidades que eu tenho certeza que tem. Mas, por exemplo, eu sei que no ABC tem, São Bernardo, São Caetano, eu sei que tem creche, então é muito provável que onde vocês estão tenham creches também. Você pode procurar no Instagram, você pode perguntar para os seus amigos, perguntar, amigos, né, que tem um pet, se o pet deles vai para alguma creche. Vocês podem perguntar para os clientes que vocês já fotografaram se os cãezinhos vão para uma creche. Se for uma indicação de um amigo seu, de um cliente seu, de alguém que você conhece, é melhor. Por quê? Vai ser muito mais fácil você conseguir ter esse acesso à creche. Quando a gente chega por uma indicação, quando alguém vem, e fala que conhece a gente, fala que a gente é bacana, né? Que a gente é limpinho, enfim, isso vai facilitar muito para você conseguir fechar essa parceria, né? Você ligar ali na creche, ou você ir pessoalmente e falar assim: olha, eu sou fotógrafo, eu fotografei o cãozinho tal, do fulano de tal, ele me indicou a sua creche, falou que o trabalho de vocês é muito legal e eu queria vir aqui mostrar o meu trabalho para a gente fazer uma parceria. Isso vai te ajudar, vai te abrir portas. Então, eu começaria por aí com os seus amigos, com os seus clientes, as pessoas que você conhece que tem pets, pergunta para elas se os cãezinhos vão para alguma creche e tenta abordar essas primeiro. Se você, não tem, meus amigos não têm pet ou não vão para creche, enfim, vai para o Google, vai para o Instagram e vai procurar aí aonde que estão essas creches, tá? E aí eu vou mostrar aqui para vocês como é que você vai fazer essa abordagem. Então, pessoal, gente, eu tô indo rápido porque é bastante coisa e eu quero conseguir passar tudo para vocês. Se tiver rápido demais, se vocês não entenderem aí alguma parte, me pergunta, tá? Que a gente volta aí, ou enfim, depois eu deixo no stories mais alguns complementos aí para vocês. Mas me avisa aí se eu tiver muito acelerada. Bom, se você for então abordar uma creche com uma indicação, aí eu recomendo que você realmente passe a mão no telefone ou vai direto lá pessoalmente e se apresenta. Se você já fez fotos de um cachorrinho que frequenta aquele lugar, leva as fotos, seja no celular, seja impressa, pega o que você tem, tá? Leva lá e vai lá e se apresenta. Eu sou fotógrafo, eu trabalho com pets, eu vim indicado pelo fulano de tal, ele falou que o lugar aqui de vocês é super bacana e eu queria conhecer o espaço de vocês e fazer uma proposta que vai ser muito legal para vocês e para os seus clientes, tá? Então já vai direto ao ponto. Se você for abordar um parceiro, né, uma creche ou um pet shop, mas vamos falar aqui uma creche.
Se você for abordar uma creche que você não conhece, nunca viu, tá? Achei no Instagram, achei no Google. A minha dica é: se você achou essa pessoa no Instagram, começa a seguir esse perfil, dá uma olhadinha lá nas fotos, curte uma foto ou outra, comenta uma foto ou outra, vê se essa pessoa vai te seguir de volta. Você pode até tentar mandar um direct: olha que legal o trabalho de vocês, eu sou fotógrafo pet, tem alguém que já faça um trabalho aí para vocês, olha, eu tenho parceria com outras creches e tal. Mas o direct, pessoal, pode ser que ninguém te responda. Uma coisa que a gente precisa ter em mente é que é o seguinte: muitas vezes a pessoa que tá ali no WhatsApp da creche é a pessoa que atende o telefone, é a pessoa que dá banho no cachorro, enfim, a pessoa, primeiro que ela tá com 1.000 atividades, né? Então a prioridade dela ali no celular é mandar foto para cliente, responder o WhatsApp de cliente. A sua mensagem pode ser que ela se perca, pode ser que ela fala, depois eu respondo, ela esquece, ou pode até ser que ela te responda e ela fale assim: ah, legal, vamos conversar, mas ela não vai te ligar para agendar um horário, porque aquilo não é prioridade para ela, aquilo é prioridade para você. Então, é o nosso trabalho, nossa responsabilidade, a gente correr lá, bater na porta e conseguir fazer essa reuniãozinha para apresentar o nosso trabalho e apresentar a nossa proposta. Você precisa, então, conseguir falar com uma pessoa lá da creche que tenha poder de decisão. Quem é essa pessoa que tem poder de decisão? Muitas vezes é o dono. E em creches menores, geralmente eles estão lá, talvez não o dia inteiro, mas uma parte do dia eles estão lá. Pode ser, se for um lugar já maior, mais bacana, que tenha um gerente responsável que cuide aí de todos os assuntos gerais. E pode até ser que tenha uma pessoa do marketing, que cuida do site, cuida do Instagram, cuida de todas as mídias e cuida também aí de todas as ações promocionais que a creche faz. O que que eu recomendo para vocês? Passa a mão no telefone, não manda e-mail, não manda mensagem, passa a mão no telefone e liga. Tudo bom? Tudo bom. Meu nome é fulano, eu sou fotógrafo pet. Com quem que eu posso falar sobre parceria? Ah, é o dono. Ah, é o seu fulano. Ah, é o Beltrana. Ah, que legal. Ele tá aí agora? Ah, ele tá sim, ele fica aqui o dia inteiro. Gente, ah, beleza, ligado. Vou dar uma passadinha aí. Desliga o telefone e corre para lá. Não tenta resolver pelo telefone, porque pessoalmente você vai ver a pessoa, você vai conhecer o lugar, a pessoa vai te conhecer, você vai levar o seu trabalho, você vai mostrar, é outra coisa, né? É que nem quando você vai namorar, né? Você conheceu ali, sei lá, a pessoa num aplicativo, começou a trocar mensagem. Eu não sou da época do aplicativo, tá, pessoal? Eu conheci meu marido antes do aplicativo, mas enfim, eu tenho amigas que usam aí. Uma coisa é você ir lá e trocar mensagem. Outra coisa é a hora que você vê a pessoa ao vivo, né? Você não vai topar, na maioria das vezes, casar com alguém que você não viu ao vivo, concorda? Então a pessoa também não vai fechar uma parceria com você pelo telefone, porque pensa que aquele estabelecimento, tá? Aquela creche, ela faz ali todo um esforço para conseguir os clientes dela. Ela cuida dos clientes dela, ela se preocupa com o atendimento, ela se preocupa com o serviço. Ela não vai pegar os clientes dela e botar na mão de um fornecedor, de uma pessoa que ela não conhece, que ela não sabe quem é. Ela não sabe se você vai entregar as fotos que você prometeu, ela não sabe se as suas fotos são boas, ela não sabe se você vai, chegar lá no dia, no horário combinado para fazer as fotos que você falou que ia fazer. Então, você precisa passar um mínimo de credibilidade para essa pessoa. E para você conseguir isso, você precisa ir lá pessoalmente, pessoal. Vou ser até um pouco dura aqui, talvez, tá? Mas não dá para ter preguiça. Não dá para ficar mandando mensagem, esperando que as outras pessoas vão falar com a gente, tá? Esse é um grande erro de fazer parceria. A gente precisa ser mais ativo e a gente precisa ir lá pessoalmente e dar cara a tapa. Andréia, mas e a pandemia? Não posso sair de casa e etc. Gente, eu não sei em que cidade vocês estão, como é que estão as coisas por aí, tá? Então, eu não tenho como dizer que todo mundo pode agora sair na rua e ir falar com um parceiro e fazer uma reunião. Pode ser que você esteja em um lugar que realmente isso não seja possível, tá? Eu sei que em São Paulo, sim, é possível, porque ontem não, semana passada, eu tive em São Paulo fotografando numa creche e eles estão trabalhando normalmente. É claro, bastante álcool, bastante cuidado,
todo mundo de máscara. Semana que vem eu vou estar em Alphaville fotografando numa outra creche. Eles também estão trabalhando. Eles estão sim com bastante cuidado com os clientes. Eles estão dando prioridade para usar o leve trás, eles estão recebendo e entregando os cães na porta, então eles estão sim tomando vários cuidados, mas isso não quer dizer que eles estejam fechados e não estejam trabalhando. Então, dá uma ligada, vocês estão abertos? Vocês estão atendendo o cliente? Como é que tá? Põe tua máscara, lava tua mão, passa teu álcool, pega teu material e vai lá se apresentar. Bom, já dei a bronca aqui em vocês, né? Todo mundo deu uma acordadinha. E aí, pessoal, ok, liguei lá na creche, o dono tá lá, ou o gerente tá lá, eu consigo, vou dar um pulo lá. O que que eu falo, né? Acho que essa talvez seja a principal dúvida. O que que eu proponho? Eu acho legal, de modo geral, eu vou dar aqui uma ideia de proposta para vocês, que eu vou explicar aqui daqui a pouco. Mas, de modo geral, eu acho legal você pensar em duas ou três propostas, tá? Por que duas ou três propostas? Pensa no que você quer, tá? O que você quer muito provavelmente vai ser uma proposta só. Olha, eu quero montar um mini cenário de Dia dos Pais e fotografar os seus cães. Agora, pensa já em algumas alternativas de coisas que esse parceiro possa receber de volta. Quando você chegar lá, conhece primeiro o espaço do parceiro. Eu gosto muito de fazer isso. Deixa o outro falar primeiro e depois você fala. Por quê? Se você deixa o parceiro falar primeiro, se você entende quais são as dificuldades que ele tem, se você entende quais são as necessidades de fotografia que ele tem, e ele tem, gente, toda empresa precisa de foto. É fato. Ele não tem um fotógrafo ou um funcionário dedicado a tirar boas fotos lá todo dia. Com certeza ele não tem. Então, conversa com ele, mas não chega já falando: olha, eu sou fotógrafo, vim fazer uma parceria, funciona assim, funciona assado. Calma, escuta o que ele tem a te dizer. Conhece o espaço, vê como é que é a creche dele, se tem bastante cachorro, se não tem, se é cachorro grande, se é cachorro pequeno, vê se ele também tem banho e tosa, vê se ele também tem loja, vê se ele também tem veterinário. Então, assim, vê todos os serviços que ele presta ali. Já dá uma olhada antes no Instagram dele, se tem foto boa, se não tem, se tem foto de tudo, se não tem. Tem muita creche, pessoal, que tem banho e tosa, loja e veterinário. E aí você entra no site e só tem lá um monte de texto, não tem uma foto. Não tem uma foto dos cachorros brincando na creche. Não tem uma foto do consultório do veterinário. Não tem uma foto do banho e tosa. Então, assim, eles precisam dessas imagens. E se você vai lá, conversa um pouquinho, conhece o espaço, vê o que que ele precisa, você adequa a sua proposta antes de você começar a falar. Muito provavelmente, muitos fotógrafos não conseguem fazer parceria, por quê? Porque ele quer montar um mini cenário e fotografar os cãezinhos e ele quer entregar essas fotos para o parceiro. Só que o parceiro talvez não precise dessas fotos. É até legal, ele vai postar, ele vai dizer ali que ele fez essa ação de Dia dos Pais, vai ser bacana, mas ele vai postar duas, três, cinco, ele não vai postar 50 fotos. E ele precisa, talvez, muito mais de uma foto de um cão tomando banho, de uma foto de um gatinho tomando uma vacina, de uma foto, sei lá, da cachorrada brincando. Às vezes ele tem uma piscina na creche, ele quer mostrar que ele tem piscina e os Goldens vão lá se esbaldar na piscina. Então, você pode aproveitar que você vai lá fazer as suas fotos que você vai vender, chega uma horinha antes e faz ali umas fotos do espaço, faz umas fotos dos serviços. Se for o caso, vai até num outro dia para você ir com mais calma. Mas oferece para o teu parceiro algo que ele realmente veja valor, que ele precise, e ele vai falar assim: nossa, gente, quanto que eu ia pagar? Para para pensar, pessoal. Se ele fosse contratar um fotógrafo, tá? Para ir lá fazer foto do banho e tosa, da veterinária, do daycare e tal, quanto que ele ia pagar? Brincando, brincando, para a pessoa entregar ali, sei lá, vai, umas 20, 30 fotos, os ambientes e tal, ele vai gastar brincando uns R$ 600, no mínimo, tá? Tô chutando aqui um valor, mas eu acho que não seria menos do que isso. Então o cara tá ganhando R$ 600 para abrir as portas para você fazer o seu trabalho, tá? Então isso é bem importante, assim.
Leva já ideias de proposta. É, não tem coisa pior do que ser para uma reunião e falar assim: ah, eu vim para a gente fazer uma proposta. Aí o parceiro fala assim: ah, legal, o que que você pensou? Ah, não sei, vamos pensar em alguma coisa. Gente, eu vou ser sincera: quando as pessoas me mandam mensagem e falam isso, Andréia, você faz proposta? É, ah, vamos pensar em alguma coisa? Eu falo assim: olha, tô com a minha agenda um pouco cheia. Se você quiser bolar alguma coisa e me ligar e me propor, eu vou ter o maior prazer. É, de te ouvir, ver se a gente consegue trabalhar junto. Mas assim, como você me abordou, eu esperaria que você já me trouxesse uma proposta, certo? Então, não leva trabalho para o parceiro, não leva lição de casa para o parceiro. Gente, leva uma solução, tá? Já leva uma proposta pronta. Ouve o que que ele precisa, adequa a tua proposta. E aí, o muito importante é, saia dessa reunião com a tua parceria fechada. Se a parceria não for fechada nessa reunião, saia com os próximos passos. Então, legal, você conversou, você entendeu, você mostrou o que que você vai oferecer, o parceiro mostrou o que que ele vai oferecer de volta. Agora vocês vão colocar no papel e vão falar assim: ah, então legal. Então vamos combinar? Vamos. É, que dia que eu venho fazer as fotos? Ah, tal dia. Ah, é, entrego tal dia. Com quem que eu tenho que falar? Quais são os próximos passos? Você vai mandar mensagem para os tutores avisando que eu venho? Como é que vai funcionar? Então coloca tudo no papel, gente. Não sai da reunião com aquele esquema assim: ah, legal, a gente vai se falando então, né? Aí a gente alinha. Porque você vai ter que ir lá de novo. Não adianta você querer depois ligar pro cara e falar: ah, então, lembra aquele dia que eu fui lá? A pessoa está lá envolvida nos projetos dele, está lá envolvida com os problemas da empresa dele. Ele não vai lembrar de ligar para você para fechar a parceria. Então é bem importante você já sair da parceria com ali tudo resolvido. Se você já não conseguir sair com tudo combinado, pelo menos já sair com os próximos passos. Ah, então eu vou fazer isso, você faz isso. Olha, dia tal eu venho aqui e a gente fecha, tá bom? Daqui a um dia, daqui a 2 dias, daqui a uma semana, enfim. O que for necessário, mas tenta deixar as coisas aí o mais amarradinhas possível. Alguém tinha perguntado alguma coisa de autorização de uso de imagem. Precisa sim, tá? Eu vou falar disso aqui depois, mas tanto se você quiser postar as fotos, como o próprio lugar, a própria creche, se quiser postar as fotos dos cãezinhos, precisa sim ter autorização de uso de imagem dos tutores. Bom, agora então, gente, vem a hora que vocês estavam esperando, que eu vou falar aqui para vocês qual é a sugestão de parceria, que é para vocês já irem na creche amanhã sugerir para já fotografar na semana que vem aqui para o Dia dos Pais. Vou só tomar um golinho de água. Eu já estou ficando aqui meio sem voz. Mas vamos lá. O que eu recomendo, pessoal, que vocês façam agora para o Dia dos Pais é montar um mini cenário de Dia dos Pais. Andréia, como assim esse mini cenário? Gente, basicamente você precisa de um fundo, você precisa de um chão e você pode colocar ali uma plaquinha, alguns elementos, enfim. Pensa num cenário que seja mais masculino, que os homens vão gostar, nada cor-de-rosa, com muito coração, porque talvez os homens não vão se interessar. Por mais que geralmente sejam as mulheres que compram as fotos, a ideia é elas presentearem os papais, né? Então pensa em um tema masculino, um tema, sei lá, de bar, de rock, de moto, de sei lá o quê. Ou faz um cenário neutro, pega um cenário que você tem aí. Se você tem um cenário neutro, fundo de tijolinho, parede preta, sei lá. Vê o que que você tem ou o que que você consegue providenciar. Faz uma plaquinha. Pessoal, pega uma moldura, cria uma arte no Photoshop, manda imprimir uma plaquinha, Feliz Dia dos Pais, amo meu papai, sei lá. Joga aí no Pinterest, joga no Google, mas monta o seu cenáriozinho de Dia dos Pais. É muito importante que você, fotógrafo, se responsabilize pelo cenário e por todos os acessórios. Não vai dar trabalho pro parceiro, tá, gente? Isso é obrigação do fotógrafo, isso não é obrigação do parceiro. Eu vou ver se eu consigo mostrar aqui para vocês, gente. Eu espero que eu não me atrapalhe. Um videozinho do cenáriozinho que eu fiz, esse aqui, ó. Vamos ver se vai dar certo.
Então, pessoal, esse foi o cenáriozinho que eu montei de Dia dos Pais. Como vocês podem ver, ele não é um cenário de Dia dos Pais, ele é um cenário de rock, ou seja, um cenário que eu posso aproveitar depois em outros temas para fazer outras fotos. E eu simplesmente fiz uma plaquinha ali de Dia dos Pais e coloquei no cenário e virou um cenário de Dia dos Pais. Então, é muito provável que vocês tenham aí alguma coisa já na casa de vocês, no estúdio de vocês, que vocês consigam utilizar, tá? Vamos lá. Você, fotógrafo, vai montar o seu cenário. Se você conseguir montar esse cenário no teu estúdio, ou na tua casa... Gente, eu não tenho estúdio, tá? Eu monto aqui em casa, na sala da minha casa, logo ali. Se você conseguir montar esse cenário, fazer uma foto com um pet para levar para mostrar na creche e falar, é isso que eu vou entregar... Perfeito, tá? Esse é o mundo ideal. Se você não conseguir, pessoal, tenta fazer pelo menos uma foto do cenário vazio para mostrar para a creche ou desenha alguma coisa, mas enfim, mostra outros cenários que você já fez, então, fotos de outros cenários e você fala, olha, tô te mostrando aqui alguns que eu já fiz para você ter uma ideia da qualidade do meu trabalho, da minha fotografia, mas o cenário Dia dos Pais vai ter tal coisa, tal coisa, tal coisa, tal coisa, tal coisa, tá? E aí, você vai providenciar então todo o cenário. Você vai fotografar os cães sem compromisso. Essa forma que eu faço, tá, gente? Não tô dizendo que se é a mais certa, se é mais errada, tô dizendo que para mim funciona. Você vai montar todo o cenário, você vai fotografar os cães sem compromisso e você, fotógrafo, vai ser o responsável por entrar em contato com os clientes, mostrar as fotos e fazer a venda das fotos. Por que que eu faço nesse formato? Porque eu tiro praticamente todo o trabalho do meu parceiro, tá? Que eu vou ganhar com isso? O dinheiro da venda das fotos. É bem óbvio, né? No nosso caso. Mas, como eu falei, todo mundo tem que ganhar. Então, aí o fotógrafo vai ganhar com a venda das fotos. Não adianta você ir lá montar o cenário, falar que, ah, eu vou dar uma foto de presente para cada cliente em troca da divulgação. Eu acho que não é o melhor formato, tá? Tem outras formas da gente fazer parceria, dando fotos de presente para divulgação. E dá para fazer aqui, gente, ó, umas 10 lives de parceria. Mas não é o que a gente vai fazer agora, tá? Então você vai, monta todo o cenário, você vai fotografar os cãezinhos sem compromisso, você vai ficar responsável por falar com os clientes, mostrar as fotos, cobrar os clientes, receber e entregar as fotos. O parceiro não vai ter nenhum desse trabalho. O que que o parceiro vai fazer? Ele vai ceder um espaço para você montar o cenário. Então, por isso que é importante você também ir lá pessoalmente, porque aí você já aproveita essa reunião que você vai apresentar a proposta, conhece o espaço dele, já avalia se isso é possível ou não, e já determina com ele o espaço onde vai ser feita as fotos, porque assim quando você chegar já vai estar tudo limpo, tudo organizado, já não vai ter cachorro ali, para você poder montar aí com mais agilidade para você trabalhar. A outra coisa que o parceiro vai fazer, isso eu peço, tá, para os meus parceiros, ninguém nunca se negou e eu recomendo que vocês também peçam, não tenham vergonha de pedir, ele vai ceder um funcionário dele para te ajudar com as fotos. Nossa, Andréia, por que que você não leva uma pessoa? Gente, dois motivos, eu vou ser bem transparente aqui com vocês. O primeiro motivo é. Eu levar uma pessoa que eu conheço e não conhece os pets, ela vai me ajudar? Vai, ela vai pegar o pet, ela vai pôr no cenário, ela vai pôr dentro da cestinha, ela vai pôr dentro da caixinha e etc. Só que o pet vai ficar muito mais desconfortável, porque além dele estar comigo, que ele não me conhece, ele está num cenário, numa situação que ele não conhece, ele está ali sendo manipulado por uma pessoa que ele não conhece. Se o cachorro fica na creche o dia inteiro e os tios da creche, como a gente chama, ficam com eles o dia inteiro, vai ser muito mais rápido e mais fácil você fazer essas fotos com o pessoal da creche, tá? E você vai ter mais resultados. Então, esse é um argumento que você pode usar com o pessoal da creche para falar por que que eu preciso de ajuda, porque eu preciso garantir que eu vou entregar fotos de alta qualidade para os seus clientes. E os tiozinhos da creche, o pessoal que trabalha na creche, ele sabe que caixão que caixão, que cachorro que é mais agitado, que cachorro que é mais medroso, que cachorro que é mais calmo, que cachorro que gosta de ficar dentro de coisas e vai ficar dentro da cesta, que cachorro que não vai ficar dentro da cesta de jeito nenhum, não adianta você tentar. Então, pessoal, isso ajuda muito, tá?
Você vai ali coordenar, dizer para ele tudo o que ele precisa fazer, você vai ajudar, você vai colocar ali os acessórios no pet, você vai dizer, eu quero o pet assim, eu quero o pet assado, mais para cá, mais para lá, etc. Você vai coordenar tudo. Mas se você vai lá arrumar o pet, vai voltar para fazer a foto, o pet já saiu andando, você não vai conseguir terminar nunca. Então é muito importante você ter ali uma pessoa te ajudando, tá? O segundo motivo de eu não levar uma pessoa é que é um custo a mais. Se eu for contratar uma pessoa para levar, eu vou ter que pagar um cachê para essa pessoa e eu vou ter que embutir isso no preço das fotos. Então, se a creche já tem uma pessoa lá que pode me ajudar, por que não? Assim eu consigo tirar esse custo e oferecer as fotos aí por um preço mais bacana. Deixa eu só dar uma olhada aqui que eu vi que entraram umas perguntinhas. O próprio parceiro passa o telefone dos tutores? Sim. Já vou falar sobre isso. Não espero eles telefonarem, porque se você esperar, eles não vão te ligar e você vai ficar um mês com essas fotos paradas aí. Então eu faço contato, e eu coloco prazo, tá, pessoal? Então, assim, vamos supor, eu fotografei hoje. Amanhã eu mando o WhatsApp para todos os tutores, um por um, me apresentando, dizendo qual é o link para eles escolherem as fotos, um passo a passo de como escolher, e aí ele é bem didático mesmo. Clica no link, vê a foto, vê os números das fotos dos seus clientes, dos seus pets, me manda, eu vou fechar a tua conta, eu vou te mandar um link de pagamento ou passar os dados da minha conta para você me pagar. Assim que você me pagar, em tantos dias você recebe as fotos, enfim, eu mando para o tutor, tudo muito certinho. E aí, pessoal, e eu coloco prazos, tá? Então, assim, mandei, vamos supor, fotografei na segunda, mandei a mensagem para todos os tutores com o link para escolha de fotos na terça, o prazo de escolha é sábado. Não escolheu até sábado, acabou, e acabou mesmo. Porque senão, daqui a um ano, vai ter gente te pedindo foto, você vai ter que ir lá resgatar no HD para tratar duas fotos para entregar para o cliente, não vale a pena, você vai perder muito tempo. Então, e aí tem que ser, sabe quando você se cadastra e para assistir alguma coisa e a pessoa fica assim, olha, daqui a uma semana, olha, daqui a 2 dias, olha, amanhã, olha, é hoje. Eu faço um esquema meio assim, mais gentil, mais simpático, tá? Mas eu faço esse esquema, eu vou avisando, tá? Então eu mandei a foto na terça para ele escolher, avisando que o prazo, por exemplo, é sábado. Chega na sexta, eu mando outra mensagem. Oi, fulano, tudo bom? Olha, você ainda não escolheu. Lembra que o prazo é amanhã. Chega no sábado, fim da tarde, se ele não escolheu, eu mando de novo. Gente, olha, o prazo é hoje, você ainda não escolheu, você vai querer? Se for o caso, você pode até telefonar. Eu nunca precisei telefonar, mandando só as mensagens de WhatsApp. Sempre funcionou, tá, pessoal? O pessoal sempre retornou. Nunca aconteceu de alguém. Depois querer, ah, você não me avisou e tal. Já aconteceu uma pessoa de falar, ah, eu queria comprar, não consegui. E falei, olha, infelizmente você perdeu o prazo, fica para a próxima. Por quê? Porque se você abrir a sessão, na próxima data comemorativa ela vai fazer de novo, e na próxima de novo você vai ficar empurrando um problema. Então, com isso, eu sou bem rígida, com os prazos, até porque senão o trabalho começa a demandar tanto tempo seu que ele começa a não valer mais a pena. Como mostra as fotos para os clientes? Gente, eu não uso plataforma digital, tá? Os meus clientes de ensaio normal, eu faço venda presencial, então eles escolhem a foto comigo. Como eu faço venda presencial, nesse caso, pré-pandemia, o que que eu fazia? Eu ficava lá na creche, quando o pessoal vinha buscar o cachorro, ele já escolhia as fotos no meu computador, tá? E já me pagava e beleza, eu ia para casa, tratava a foto, entregava, acabou. Para o cachorro que o tutor não vem buscar, ou agora na pandemia, que muitas pessoas não estão indo até a creche, eu simplesmente faço um link no Google Drive, um link para a creche, e eu separo em pastinhas, tá? Para cada um dos tutores, separo lá os cachorrinhos. Eu mando um link só para todo mundo, só que a hora que a pessoa clica, tem o nome lá, as pastinhas de todos os cãezinhos com as fotos lá dentro, eu ponho marca d'água, eu ponho uma resolução pequena, enfim. E eu nunca tive problema, tá? O pessoal me passa os números das fotos que eles querem e eu entrego para eles depois, super funciona. Que mais? Fazer tudo mais atrativo para o dono do pet. Eu nunca paguei nada para o dono do pet, tá? Vou falar um pouquinho aqui para vocês.
Petbook entrega só as fotos digitais quantas? Vamos lá, vou falar um pouquinho disso aqui para vocês. A creche ganha, tá, pessoal? Eu nunca paguei comissão. Eu não acho errado se vocês preferirem pagar uma comissão para creche. Fica aí a critério de vocês. Você pode pegar, falar para ela que você vai dar um percentual do que você faturar, enfim. O pessoal que faz foto em escola faz muito isso, né? O que eu ofereço é o meu serviço em troca. Então, por exemplo, eu vou lá, eu vou montar o cenário Dia dos Pais, eu fiz as fotos, eu vou vender para os clientes dela. O que que ela ganha? Eu, no mesmo dia, eu já chego antes e eu faço fotos da recepção, fotos da loja, umas fotos do banho e tosa. Se o dono da creche tem cachorro, os cachorros do dono da creche, você vai fotografar no cenário e vai dar para ele essas fotos e não vai cobrar. Então, eu geralmente retribuo em fotos, tá? Eu nunca retribuí financeiramente, mas é uma opção também. O que mais que o dono da creche vai ganhar? E isso, pessoal, é importante a gente falar, porque muitas vezes eles não vão perceber, mas eu até acho que é o que mais vale, tá? Enfim, eu acho que aí é uma vantagem que ele vai ter muito grande. Esse tutor que tá ali com a fotinho fofa do cachorrinho dele vai ficar muito satisfeito. Porque para pensar, ele não teve trabalho nenhum, né? Ele simplesmente largou o cachorro dele lá de manhã. E aí ele recebe lá um WhatsApp com as fotos do cachorro para ele escolher. O cachorro tá fofo, o cachorro tá lindo e pleno. Ele vai lá, paga com o cartão ou faz uma transferência, enfim, seja o que for, e recebe as fotos na casa dele. Gente, é comodidade total. Ele vai ficar super satisfeito e ele vai achar super legal ter aquelas fotos do pet. Ele não teve que sair para procurar um fotógrafo. Ele não teve que levar o cachorro dele no estúdio. Ele não gastou o tempo dele, entendeu? A pessoa da creche está oferecendo ali para ele um serviço adicional, que ele vai ter uma possibilidade de ter uma foto super bacana sem ter esforço nenhum. Então, o próprio cliente que compra essa foto, ele entende que essa creche tem um diferencial. Então, o fato de você estar lá fotografando faz com que esse tutor, seja um cliente mais fiel da creche, entendeu? Você está agregando um serviço para a creche, mesmo não sendo funcionário da creche, não trabalhando na creche. A pessoa não sabe, né? Ela sabe que tem um fotógrafo lá, tira foto, ele nem sabe se você trabalha lá ou não. Ele sabe que ele teve a oportunidade de comprar lindas fotos. Então, isso por si só já é um ótimo argumento, tá? Para você fechar a parceria. Perguntou se eu entrego só fotos digitais e quanto. Eu vou falar aqui um pouquinho para vocês. Eu, pessoal, optei por não fazer nessas fotos que eu faço nas creches, né? Que eu monto um mini cenário e eu vou lá fotografar todos os cãezinhos. Eu não faço pacote, eu vendo foto um a um. Por quê? Porque a ideia é você ganhar no volume de fotos, tá? E eu, particularmente, isso é uma experiência minha, tá? Coisas que eu testei, o que eu achei que funciona mais e que funciona menos. Na hora que você monta um pacote, são 3 fotos, são 5 fotos, são 10 fotos. Você limita a pessoa, o cliente, para mais ou para menos. Então, o que que acontece? Se você fala que são 5 e de repente ele gostou de 4, pode ser que ele deixe de comprar, porque ele não quer 5, ele quer 4. E aí ele entende que ele está pagando uma coisa que ele está recebendo menos. Mesmo que seja barato, não depende do valor. É a percepção do valor, entendeu? Porque eu gostei de 4, eu quero 4, mas eu vou ter que pagar 5. Então eu estou recebendo menos do que eu estou pagando. Aí sabe o que que ele vai fazer? Ele não compra nenhuma. E o contrário também é verdadeiro. Eu gostei de 6, mas ela falou que o pacote tem 5. Ah, então eu vou tirar uma para ficar com 5 para chegar no pacote. Eu particularmente acho que não funciona. Que eu faço então? Eu monto uma tabelinha, tá, pessoal? Então, vou dar aqui um exemplo para vocês, tá? Eu vendo o arquivo digital, se a pessoa quiser o arquivo digital, tá? Ou o arquivo digital mais a impressão. Eu não vendo só a impressão. Por quê? Porque para mim, sei lá, eu acho que não tem sentido. Eu vou ter que tratar a foto para te entregar. É um tratamento básico, muito mais rápido, é claro, mas eu vou ter que ir lá, pegar a foto.
dar uma tratadinha, mandar imprimir. Então, enfim, não tem sentido eu não te entregar o digital. E outra, você vai postar o digital, as pessoas vão achar legal. É marketing para mim também. Então, não vejo sentido em entregar impresso e não entregar digital, tá? Então, a pessoa pode comprar ou o arquivo digital, ou o arquivo digital mais as fotos impressas, tá? E eu ofereço também imã, aquele magnético que você cola e a pessoa pode pôr a foto na geladeira, pode pôr a foto no mural. O pessoal gosta, o pessoal acha legal, tá? E ofereço também a opção kit presente, né? Principalmente para Dia dos Pais, Dia das Mães e Natal. Funciona muito, pessoal, esse negócio do presente. O que é o kit presente? É um porta-retrato 15 por 21, que ele já vai com a foto 15 por 21 impressa. Ele vai num saquinho de organza com um lacinho pronto para presente, tá? Então, nesse caso, a pessoa compra a foto digital mais o kit presente. O pessoal curte muito porque tá pronto. A pessoa não precisa nem comprar a embalagem para pôr o porta-retrato, entendeu? E aí você consegue agregar muito mais valor. Você compra, sei lá, um porta-retrato de R$ 8, R$ 10, tá? Aí você vai gastar mais R$ 2 para imprimir a foto. Então vamos por R$ 8, mais R$ 2 para imprimir a foto deu R$ 10. Você vai gastar mais R$ 2 no saquinho, deu R$ 12. Você pode vender tranquilamente por 30, 35, R$ 25. Gente, você tá tendo um lucro ótimo, né? Para pra pensar, você gastou 12, se você vender por 25, você tá ganhando R$ 13 com uma foto que você já fez, que você só vai ter que mandar imprimir e botar dentro de um saquinho. Então vale muito a pena, tá? Dependendo até da região onde você tá, e da facilidade que as pessoas têm para imprimir ou não fotos, ou para comprar ou não porta-retratos, você pode cobrar até mais caro, tá? Vamos lá, no digital você usa a marca d'água. Quando eu mando para o cliente escolher, sim. E aí eu vou dar até uma dica aqui para vocês, pessoal. Antes eu mandava com a minha logo. Aí sabe o que acontece? Se você manda foto com a logo, o cliente não liga para a logo e ele vai ficar com a foto da logo. Então o que que eu faço agora? Eu mando escrito, vai na foto inteira, assim, de comprido, assim, ó. Foto para escolha, divulgação proibida. Na hora que você escreve divulgação proibida e manda, a pessoa não vai ter coragem de postar essa foto, pessoal, ela vai ter vergonha. Então elas compram, tá? Eu pelo menos nunca peguei no Instagram nenhuma foto minha aí que a pessoa postou sem comprar. Então super funciona. O cliente busca as fotos na creche, tá? Isso também é bem importante. Então o que que eu faço, galera? Vou resumir aqui porque a gente tem menos de 10 minutos, tá? Eu peço pro pessoal da creche, principalmente se for uma creche grande. Se for uma creche pequenininha, você nem precisa. Eu peço pro pessoal da creche avisar. Dia X, a fotógrafa vai estar aqui fazendo foto de Dia dos Pais. Quem quiser fazer foto, precisa dar um ok, um joinha, quero foto. A foto é sem compromisso, tá? O fato de você fazer não significa que você é obrigado a comprar, mas você precisa demonstrar interesse e você precisa trazer o seu cãozinho naquele dia. Por quê? Tem cãozinho que vai na creche de terça e quinta, tem cãozinho que vai na creche de segunda e quarta, tem cãozinho que vai todos os dias. Não dá para você ir na creche 3 dias para conseguir fotografar todos os cães, a menos que tenham muitos cachorros, né? E tenha volume para isso. Mas eu tento então sempre consolidar num dia só, tá? Dá para fazer. Eu já cheguei a fazer 25 numa tarde, tá? Numa tarde, tipo assim, do meio-dia a 6. Não recomendo, 25 cães, tá? Não recomendo, galera. Foi meio punk, tá? Bota aí uns 15, 20 no máximo numa tarde. Então, eu geralmente vou no período da tarde. Por quê? Porque eles já chegaram de manhã, eles já brincaram, eles já gastaram energia. À tarde, eles estão mais calmos. Isso também facilita o seu trabalho, vai ficar mais fácil, tá? Então, beleza, as mamães foram lá, demonstraram interesse, levaram seus cãezinhos, a gente fotografa todo mundo. Eu saio de lá, já baixo as fotos, subo no Google Drive, ponho essa marca d'água. O pessoal falou aqui, ah, as mães publicam mesmo com a marca d'água. Escreve na foto, divulgação proibida. É muito provável que elas vão ter vergonha e não vão mais publicar, tá? Escreve lá, prova digital, divulgação proibida. Gente, você tá vendendo o serviço, não tem problema nenhum. Então,
mando para as mamães, tá? Fico aí nesse follow-up de WhatsApp, ah, não sei o que, escolheu, não escolheu, pagou, não pagou, etc. Depois que a pessoa paga, eu geralmente peço 1, 2 dias para mandar os arquivos digitais para ela, que eu também mando por e-mail. Às vezes entrega no mesmo dia, às vezes não. Mas a minha dica aqui para vocês é o seguinte: espera uma galera responder. Respondeu uma galera? Aí você abre o Lightroom, trata toda essa galera, manda para todo mundo. Aí espera mais uma galera responder. Se sempre que alguém escolher, você parar o que você está fazendo para tratar e mandar, o teu fluxo de trabalho vai ficar muito ruim, você vai gastar muito tempo. Então trabalha em lotes. Manda mensagem para todo mundo, espera todo mundo responder, trata todo mundo, manda todo mundo. Aí no outro dia faz follow-up de novo com todo mundo. Todo mundo que te responder, dali a 1, 2 dias você trata tudo, manda todo mundo, tá? Assim você vai ter um fluxo de trabalho muito mais otimizado, você vai conseguir entender, atender muito mais gente, tá? Depois que todo mundo escolheu, tal, tem o prazo, etc., eu já aviso que dia que as fotos vão estar disponíveis no PET. Então, foto impressa, imã, porta-retrato, eu mando tudo pro PET, ou eu mando o motoboy, ou eu mesma vou entregar e o pessoal retira no PET. Quem vai pessoalmente no PET buscar o cachorro já retira. Quem o cachorro vai do taxi dog e tal, aí o próprio pessoal da creche do taxi dog, quando vai entregar o cachorro na casa do cliente, já manda junto as fotos. Mais uma vez eu vou falar, pessoal, não dê lição de casa pro parceiro. Não vai mandar para ele um envelope cheio de foto para ele separar e entregar para as pessoas, tá? Manda tudo bonitinho. Então eu mando um envelopinho para cada cachorro, com o nominho do tutor, com o nominho do cachorro, tudo separado, bonitinho, os porta-retratos são todos embrulhados no envelope, tudo separado, tudo bonitinho. O parceiro vai pegar aquilo, já tá pronto, tem o nome, tem etc. Ele já sabe quem é quem, 1 minutinho ele consegue ali entregar para todo mundo. Amanda perguntou se eu mando para escolha sem edição. Amanda, geralmente quando a gente faz foto assim no mini cenário, a gente tenta ao máximo já fazer uma foto boa, né? Com uma luz boa e tal. Depende um pouco do parceiro. Às vezes você vai fotografar num lugar que tem luz natural entrando. E aí a luz varia, né? Porque passa nuvem, sai a nuvem, passa a nuvem e tal. Aí eu dou um tapinha, tá? Se eu vejo que tem algumas fotos que, tá meio escuro ou ficou meio ruim. O que ficou ruim, eu tiro, tá, pessoal? Se o foco não tá bom, eu tiro. Se ficou meio tremido, eu tiro. Eu não mostro foto mais ou menos. Mas se eu acho que tá com uma qualidade nota 7, tá? Eu mando assim mesmo para eles escolherem, porque você tá mandando em baixa e você tá mandando com a marca d'água. E o cliente também, ele não tem tanta essa percepção de qualidade que a gente tem. O nível dele de exigência é menor. Então eu mando sem edição. Se tiver meio ruim, dou uma editadinha, mas pessoal, é tratamento rápido no Lightroom. É contraste, é balanço de branco, é exposição, pretos, realces e acabou, tá? Então é bem tranquilo aí, mesmo que você tenha que dar um tapinha. Enfim, é uma coisa que você consegue aí em 1 horinha sentar, fazer tudo e despachar para todo mundo. A gente tem mais 1 minuto, então se alguém tiver uma pergunta, pessoal, corre que a hora é agora. E eu vou aproveitar para dar um recadinho aqui. Eu estou gravando finalmente o meu curso online. Esse curso vai estar disponível aí em agosto, em breve, se Deus quiser. Então já tem uma lista de espera num link lá da minha bio. Quem quiser, eu vou querer saber mais informação e etc., clica lá e se inscreve, tá? E eu criei um resuminho aqui, um mapa mental com tudo que foi falado nessa live. Então, eu vou botar no grupo do Telegram. Se você não está no grupo do Telegram, vai lá na bio, que tem um link também para você entrar no grupo. Temos 20 segundos, deixa eu ver se dá para responder aqui. O Vini gostou bastante, que legal. O que seria foto em baixa resolução? Ajusta lá no Lightroom, hora que você for exportar. Você pode diminuir o tamanho e diminuir a qualidade ali também. Pessoal, temos aqui 5 segundos, então eu vou dar aqui um beijo para vocês. Obrigada aí por terem.